Bom, chegou a hora então da gente saber como fazer isso na prática. Se você não assistiu o vídeo aqui no canal Mulher Maravilhosa, como eu fiz o meu caderno Midori, eu deixei aqui nos cards ou na descrição do vídeo, tá? Pra você saber, caso você queira fazer como eu. Eu escolhi o Midori justamente pela praticidade que ele me dá. O Midori, a gente sabe que tem esses caderninhos e eu vou usar esse ano quadriculado no papel reciclado e também no papel pontilhado. Vou deixar esses dois tipos aqui na descrição do vídeo pra você baixar e fazer o seu também, tá bom? Então é assim, gente. Tirar então a minha capa, que agora a gente vai precisar apenas do miolo. Como vocês viram, a gente fez essa costura só pra ele não ficar dançando. E a primeira coisa que você tem que fazer seu bullet journal, o que você precisa para o bullet journal? Você vai precisar de um caderno, né? No meu caso eu fiz o Midori, mas você pode escolher esses caderninhos, agendas, você que escolhe, tá? Você vai precisar também de lápis, canetas, tesouras e borracha também. Ah, tá. E régua. Isso aqui é o material básico para você fazer o seu bullet journal. E depois você pode escolher canetinhas, lápis de cor, giz de cera, caso você queira ele todo colorido, todo personalizado. A princípio, para fazer o bullet journal, é isso que você vai precisar, tá bom? Não foque tanto em colorir, em desenhar. Por quê, gente? Porque o nosso bullet journal, ele precisa ter uma função principal. Ser funcional. Que ele funcione, né? Além de ser prazeroso e ser o mais fácil possível de se fazer. Então, não adianta ser todo coloridão, ter muita informação e você se perder. Eu conheço muitas pessoas que na metade do caminho, até antes, desistiram do bullet journal justamente por isso. Então eu vou mostrar pra você exatamente como fazer pra não acontecer isso com você, tá? Basicamente é fazer mais por menos. Bom, eu gosto, como eu falei, o meu a princípio vai ser pontilhado. Eu gosto muito dessa folha, não só pro bullet journal, que foi o que eu escolhi, como pra desenhar. Porque ele não interfere tanto na criação. Até pra você se organizar com ele, é mais fácil. Ou quadriculado eu gosto também, mas você pode fazer com pauta, sem pauta, tá bom? Pra você imprimir essas folhas que eu deixei aqui na descrição, basta usar sulfite, tá? Ou a folha que você quiser. Basicamente, gente, o bullet journal, ele vai resumir em quatro componentes, tá? Que são os tópicos, ou os keys, ou os marcadores, os números das páginas, as frases curtas que nós vamos usar e os tópicos, tá bom? Então já começamos assim, ó, tá aqui o meu miolinho. Primeira coisa que você vai, depois que você vai fazer, a gente vai falar já já disso aqui. Vamos falar sobre o índice, né, ou index, né, em inglês. Nele a gente precisa tópicos e páginas. É ele que vai te ajudar a organizar mesmo. O ideal também é você começar a fazer com lápis. Por quê? Porque caso você erre, se engane, né? Coloque sem querer uma página que não é pra ficar aqui, tem como você apagar, né? Alguma coisa que você escreveu. Ai, não era pra escrever isso, era pra escrever antes algo, né? Antes disso. Então você tem como você apagar. Então, basicamente, você precisa ter os tópicos, né? Que vai falar do que se trata a página e a página. E aí você vai encontrar tudo o que você anotou. Tudo, absolutamente tudo. Tanto pro futuro, quanto no presente, quanto algo do passado. Sempre que você abrir uma nova página, você precisa escrever o tópico aqui, né? Sobre o que se refere a página e dar o número da página, tá? Pra você conseguir achar onde é que tá tudo que você abrir nele. Numere todas as páginas, gente. Numere todas, porque é elas que vão te ajudar no índice. Aqui seria as nossas tarefas do mês e os eventos, né? Do mês, no caso, do mês de janeiro. Você não precisa colocar esse desenho para, né, esse lettering, como é chamado, né, do mês. Você pode escrever janeiro bem pequenininho aqui, tá tudo certo. Mas eu quis fazer uma gracinha. E aí eu fiz tudo a lápis pra depois de tudo, quando estiver pronto, eu vou passar caneta nanquim, canetinha, o que for. Então, essa parte aqui não precisa ser como o meu. Você pode fazer do jeito que você quiser, pode escrever mesmo, normal. Bom, gente, esse aqui é o diário mensal.
tá? No caso, janeiro. E aí você pode colocar diário mensal aqui, né? Eu coloquei eventos. O que seria eventos? É tudo aquilo que tem data e hora para acontecer, tá? E tarefas. Tarefas é tudo aquilo que você precisa fazer, tá? O que é preciso ser feito. Então, eu coloquei tarefas do mês. Que mês? Estamos falando de janeiro. E eventos. Eventos de que mês? De janeiro, tá? E aí, você vai colocar de 1 a 30 ou 31 ou 28, depende do mês, né? Um embaixo do outro. E do lado, você vai colocar a primeira letra da semana, que é sexta, sábado, porque nesse de janeiro de 2021 começou sexta-feira, né? Então, sexta, sábado, domingo e aí sucessivamente até o final. E aqui, tarefas do mês. Tarefas do mês, você vai colocar, digamos, ah, eu preciso, nesse mês de janeiro, arrumar meu guarda-roupa. Eu preciso, sei lá, alguma tarefa que você precisa fazer no mês de janeiro. E aí eu vou mostrar pra vocês depois, tá? Como que eu vou usar as nossas keys, os nossos marcadores, tá? Só tô mostrando mais ou menos como construí-lo. É interessante você deixar sempre duas páginas para fazer o diário mensal, gente, tá? Então, coloca o nome do mês, ou nas duas páginas, ou de uma forma que dê para entender que as duas páginas são do mesmo mês, tá? Esse aqui é um calendário com todos os dias da semana e do mês, para você poder colocar os tópicos aqui do lado, né? Então, não esquece de anotar tudo que for preciso para fazer nesse mês de janeiro aqui nas tarefas do mês, tá? Aí, você não precisa colocar aqui depois do índice. Você pode colocar depois do índice um diário do futuro ou futurão, né? Há várias formas de chamar. Eu chamo de futurão. Mas eu quis fazer já assim, que é mais fácil. E aqui é o meu futurão. O que seria o futurão, Rosa? É um diário do futuro. São todos os meses do ano, com espaços para você colocar os tópicos, tá? E é aqui que você vai planejar os próximos meses do ano. Então, tem que intitular, ó, janeiro, fevereiro, colocar todos os meses, tá? Janeiro a fevereiro, e cada um tem o seu calendário para você se situar, que tudo é feito à mão, tá, gente? Eu fiz 3 meses por página. Tem gente que já gosta de pegar uma página só por mês, ou dividir no meio 2 meses por página. Eu prefiro fazer assim, tá? Quanto menos é mais, né, gente? E sempre, sempre, sempre numere as páginas, tá? Tudo que você for fazer, toda a página que você abrir, ó, aqui o meu futurão, ó, da página 6 até a página 9. Então, tudo que você abrir, você tem que colocar no seu índice para você saber onde está. Então, no diário do futuro, você vai anotar os seus compromissos, as suas tarefas, né, para o mês seguinte, né? Agora, depois que a gente fez o futurão, a gente vai fazer o quê? Um registro diário. Né? Mesma coisa, intitule bonitinho, ó. Eu coloquei assim, está a lápis, de novo vou falar, está a lápis, porque eu prefiro fazer tudo a lápis e depois é que eu vou cuidar da parte de personalizar, de colorir. Primeiramente, eu tenho que deixar ele funcional, né? Eu aconselho você fazer também a lápis, porque errou, dá pra apagar e fazer de novo. Você não precisa rasurar, não passar branquinho, eu acho muito feio, né, gente? E não fica legal, né? Então, é melhor você fazer assim. Bom, registro diário, como eu disse, data, dia da semana e data. Eu comecei dia 4, que é hoje que eu estou gravando, porque eu pensei, ah, não vou começar dia 1º, dia 2, dia 3. Comecei dia 4, tá? Poderia ter começado antes, mas eu quis começar dia 4. E o legal do Bullet Journal, gente, é que você não precisa começar no começo do ano. De repente, se nós estivéssemos na metade do ano, quase no final do ano, faltando 4, 3 meses para acabar o ano, você pode começar o Bullet Journal do mês que você estiver, que não interfere, não tem problema, tá bom? No caso, eu estou começando dia 4/1/2021, mas você pode começar. Ah, eu não quero começar agora, eu tô com uma agenda aqui, tudo bem. Começa depois, tá? Não tem problema. Então, você vai colocar o dia da semana, o dia do mês, né? Dia, mês e ano. E aqui você vai anotar
as suas tarefas, né, os seus eventos, fazer as suas anotações em todas elas, ó. E esse registro diário, gente, ele é que eu não fiz mais, tá vendo? Mas eu já deixei numerado aqui, como eu estou fazendo três também, ó, 3 dias por página, você pode escolher a página inteira para um dia, ou dividir no meio e fazer 2 dias numa página, eu escolhi 3. Então, eu já contei e já numerei, que vai dar até a página 19. Então, eu sei que o registro diário de janeiro vai da página 10 à página 19. Agora, vamos às keys. Símbolos, aos keys, aos marcadorzinhos, olha só. Não precisa fazer esse desenho todo, pode deixar bem simples, pode fazer colagem. Não se preocupe com a personalização agora. Você pode até deixar um espaço para depois você criar, mas se preocupe de deixá-lo funcional. Eu sempre falo isso, tá, gente? Então vamos lá. Como que a gente vai fazer? Primeiro eu vou mostrar para vocês e aí eu vou mostrar na prática. Tarefas. Eu vou colocar um quadradinho aberto, sem pintar. Então toda vez que eu preciso fazer uma tarefa, eu vou colocar um quadradinho na frente. Uma bolinha sem pintar seria os eventos. Um tracinho, né, um travessão, seria notas. Um asterisco, algo importante. Um coração, inspiração ou pesquisar sobre. Um tique, né? Tivesse ticado, uma tarefa concluída. Algumas pessoas colocam quadradinho pintado, né? Eu prefiro colocar isso aqui porque eu já uso no meu dia a dia, um tique. Assim, né? Ah, tá tudo feito, né? Uma bolinha pintada, evento concluído, só para distinguir da tarefa concluída. Uma flechinha pro lado direito, quer dizer migrada, e eu vou mostrar para vocês, tá? O que seria isso, como aplicar. Um xizinho e riscada, a palavra riscada, ou seja, xizinho foi algo cancelado, um evento, uma tarefa, né? Então eu cancelo com um xizinho na frente e posso riscar a tarefa, o evento que seja. E uma flechinha pro lado esquerdo, uma tarefa para alguns meses à frente, tá? Então é diferente da migrada. A migrada é eu vou pegar essa tarefa ou evento e vou reagendar, só que perto, uma data perto. Digamos, ah, para amanhã, para semana que vem. E já a tarefa para alguns meses, que é essa flechinha ao contrário, que é para a esquerda, já é tipo assim, ah, eu vou deixar para dezembro, para novembro. Estamos em janeiro ainda. Então a gente usa isso aqui, tá bom? Então, os principais marcadores ou keys, né? Os principais marcadores seriam esse aqui, tarefas, eventos e notas, tá? Esses 3. Os demais seriam os marcadores complementares, que inclusive você pode inventar mais aqui se quiser. Eu deixei esse, gente, que já estão de bom tamanho e nem sempre a gente usa esses de baixo. Acredito que eu vou usar mais tarefas, eventos, né? Depois, tarefa concluída, porque isso só vai ser usado depois que a gente colocar a tarefa. Né? Evento concluído só vai ser usado depois que o evento for concluído e assim sucessivamente. Então, os primeiros 3 são os principais e os demais são os complementares, tá? Bom, com esse resumão do Bullet Journal, a gente vai agora colocar em prática. Vamos entender como que funciona, né, gente? Bora lá, então!